Fala pessoal, um videozinho rápido aqui mostrando aqui o que tá na modinha aí, que é um difusor aromático, como se fosse aí um modificador. Vou mostrar aqui pra vocês o modelo que a gente comprou. Vou colocar aqui na sala. Esse modelinho aqui vem com controle remoto. Aqui, vamos dar uma olhada rápida. Ele aí tem 500 ml, 24 volts. Manutenção dele aí. Ensinando aí como fazer a colocação da água e da essência. Nós temos aqui a fonte de alimentação de 24 volts, um dosador aqui que vai até 120 ml. Comprou aqui esse modelo aqui amadeirado. E aqui a base, a parte de cima dele. Aqui o encaixe é bem simples de montar, ó. São duas peças aqui. E aqui agora é só colocar aí o líquido, a essência. Aqui a gente temos aqui os dois botões manuais ou o controle remoto. E aqui é ele montado, vai ficar assim, ó. Então agora vamos colocar aí o líquido, a essência. Ligar para ver como é que fica.
Então tá aí, pessoal. Aí o unboxing, aí a montagem e a utilização aí do difusor aí, umidificador. Curtiu aí, deixa o like e até o próximo vídeo.